O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de 10 reais e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a 30 reais, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte! Fala aí, pessoal! Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net com $450. Hoje, nova semana de novas caixas, 30% de desconto. E você, utilizando o código AMIGO, você ganha 35% a mais de saldo no depósito. E ainda quer mais? Coloca CSGO.net no link, você ganha 15%, ou seja, 50%, cara. Se você depositar ali $1 milhão, você ganha $1,5 milhão, tá ligado? Qualquer valor que você depositar, você ganha 50% a mais com o nick mais o saldo. E lembrando, tem um brindezão aí de 12 a 30 reais, passou no começo do vídeo aí, cara, bem top. Quanto mais depositar, maior você ganha. Ah, se eu depositar $1,000, eu ganho um brinde maior? Ganha sim, só falar com o meu Discord ali, beleza? Exemplo da Gabi aí, que depositou muito, cara, e vai ganhar uma butterfly de brinde aí. Então é isso, beleza? Guys, vamos agora aqui abrir algumas caixas. Tô com o Minof, com o Celinho, dá um oi aí. E aí, pessoal, beleza? E, manos, vamos para as novas caixas. Vamos começar pela caixa da DreamHack? O que vocês acham? Pode ser. Esse campeonato será que vai acontecer online, cara? Ou será que já voltou para o normal lá fora? Lá fora já voltou ao normal. Então pode ser que o Major aconteça esse ano, né? Eu queria ir no Major, hein, mano? Vou te falar, eu não gosto de sair, mas eu queria muito ir no Major, velho. Vai ser onde? Em São Paulo ou no Rio? É no Rio. A gente pode até um churrasco aqui em casa, pô. Bora. Celinha adora levar linguiça. Aí, você leva a linguiça pro Celinha, M9? Isso, velho. Você leva a linguiça pro Celinha, M9? Não. Para! Mano, essa deserta é linda demais, cara, na moral, velho. No Zidol, qual é o estado que ela vem, mano? Ah, veterano de guerra ou bem desgastado, mas, mano. Não faz diferença, Celinho. Não faz diferença. Ela é igual que o Confirmed, é até melhor. Ela não tem desgaste nenhum, cara. E o brilho não é tão. Tá, mano, tá legal essa caixa, mas tem hora que tá no hip, velho. Mano, podia ganhar uma luva, uma faca, seria muito bom. Uma Player 2. Aqui é bonito. Mano, essa Dual Beretta aqui é caríssima, tem R$200. Essa MP9 que nem se fala. E não tá dando legal não, vou sair dessa caixa, hein, manos. Mano, a gente tomou um pouco de prejuízo nela. A gente começou 450, gastamos 100, ganhamos 76, perdemos $24. Vamos fazer contrato? Vamos lá. 35, vocês confiam? Vai vir 100, vai vir. Eu, no meu dia tá dando tanto errado que vai vir $10, né? Oi. Ó, Profit. Eita. Pode, aí, Selim. $24 e veio 6. É. E vamos fazer o seguinte, eu pego um aqui, ó, uma PlayStation, vamos dar um spoiler, pay. E. Ué, tinha duas desert. $73 e veio. Oh, God, nossa senhora, velho. Pelo menos no jogo eu tenho sorte. Bora lá. Manos, vamos PlayStation 5? 9, Selim, bora. Nossa, olha a Zimov, Hyper-V. Caixinha tá legal, hein, mano. Mano, olha as facas que tem, velho. Olha aqui o Confirmed. Olha essa letter aqui, muito linda, cara. Blueprint. Olha. Apagou. Eita! Desconto, pô. É, ela veio... Achei nova de fábrica, Star Trek, pá. Para na faca, para na faca! Olha a faca! Quem lembra do cara crachar, velho? Eu lembro. Era massa. Mal. Uma coisa que eu tava lembrando esse dia era Caceta e Planeta, cara. Tipo, relembrando aqui PlayStation, que é nostalgia, né, mano? Igual eu tava falando do M9. É, filho. Pelo menos até o PlayStation 2 é nostalgia. Com PS5, pra mim, eu não vou comprar. PS4 eu não comprei. PS3 eu não comprei. Mas joguei o PS3 na House. Eu também joguei até o PS...
Mano, tá ligado? Um dos melhores jogos que eu joguei até hoje. Olha! Eu joguei até hoje. Foi no PS4. Foi no PS3. O Killzone 3. Eu joguei, mano. Nossa, que jogo lindo, cara. Na moral. Eu prefiro o PlayStation 2 do Black, parceiro. Nenhum jogo se compara. Ah, não. Nada se compara a Black, isso eu garanto. Mano, Black e The Warriors. Eu fiz live um tempo atrás de The Warriors no emulador aí. Mano, eu vou fazer uma live de Black, hein, mano. Vontade de jogar, hein. Passa, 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 passa. Meu Deus do céu, freou, velho. $8. É, $8, velho. Bubbles, Bubbles, Bubbles. Bubbles não é peito em inglês? Não, não é não. É Mackenzie. $20. 8, 10, 20. Mano, essa USP tá vindo $10, cara. E é isso. Cara, as novas caixas estão legal, vou falar pra vocês, cara. Caixa do PlayStation. PS50 Simulator. Toda vez que eu vejo PS50, me lembra aquela música do Paul Walker, tá ligado? Ô, caralho, desculpem, guys, os cachorros estão com um problema na cabeça. Travar, né? Vocês viram, mano, as novas regras do Twitch? Você não pode nem cantar a música com a boca agora que você tá passivo de tomar strike? Eita. Aí os caras tão zoando. Pô, já pensou se tá na live de boa assim e vem uma música na cabeça, sei lá. Aí eu canto lá, sei lá. Ai, caralho. Eu canto uma música lá e, tipo, eu tomo um ban por causa disso. Mano, essa skin é linda e é barata, não entendo, velho. Aí tu pega uns troços aí que vale 100 dólares. Pega essa porra aqui, 100 dólar, tá ligado? Essa PS50 aqui que pode vir 300, eu acho. Passa, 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 passa. Porra, mano. 10 dólar. Eu dropei outra aqui na Valve, CG. Vamos ver. PS50 assim, mano. $20 duas. Olha. Essa última abre rápido, pô. Rápido, beleza. É, mano, deu ruim, hein? Nossa senhora. Nossa. Deu ruim. $3. E as duas. E a última rápido pay. Mano, a gente começou com 450, estamos com 480, a gente perdeu. A caixa de 7 deu ruim então. A caixa de 10 deu legal, a caixa de 7 deu ruim, essa daqui deu ruim, a de 10 tá boa. Vamos pra caixa de 4 agora, vai, Celinha, abre de 4 aí. Você tá muito federado. Tá soltinho, oi. Já falei isso com ele. É, vou te arrebentar, assim, fica quieto, cara. Ô, caralho. Nossa, mano, que desgraça de caixa é essa, velho? Mano, eu vou abrir mais uma, se der ruim eu saio dela. Que isso, 4 abertura, 4... Interessante que ela tem umas skins bem caras ali. Tem, só que não vem. Olha isso, velho. Ah, não, mano, a última. Vai levar. Bora, mano, profit, mano, profit, mano. Ah, não, velho. Sai fora, vou pro contrato. Sai fora dessa caixa. E olha que não deu tanto prejuízo ali no final, né? Pegou dos 15 e 16, mas não dá profit. $35, 110. 24. Caraca, eu vendi a faca, né, mano? Que burrice, velho. Olha. Olha. Vamos pra caixa de 2 agora? Caixa do PS2, nostalgia pura. Uma caixa de $2, até que tem uns itens bacana, hein? Sim, só que não tem faca, né? Isso que é foda. Aquele gostinho de talvez ganhar uma faca seria ótimo. Game 9? Não. Oi? Eu falei que a Pulse pagava, mas não pagou não. Nossa, essa caixa aqui também não tá legal não, mano. Aliás, essa caixa nova aqui da semana, não sei se tá ligado que eu sou sincero. Se é boa, eu falo que é boa. Se é ruim, eu falo que é ruim. Não tá tão legal não. A de $10... Oi, Seri? Você não perde tanto, né, cara? Abrindo de $2. É, mas pode ver que a de 7 deu ruim. A de 7 não deu tão ruim também. $5,75. É
É uma caixinha pra jogar safe, né, mano? Ah, mas perder 3 dolinhos, que normalmente quem abre essa caixa aqui é porque não depositou muito, tá ligado? Então 2 dólares faz uma diferença grande, velho. Então, ó, mas tipo assim... Foi 10 aberturas e 1 profit, mano. Não sei se foi bom ou não. É, agora... Não achei essa caixa bom não, guys. Se for abrir, abre uma dela. E, mano, vamos sair onde a gente começou, na caixa de 10 dólares? Ué? Que isso? Nossa, que foi isso, velho? Nossa! Mano, se vou pegar tudo que ganhar nessa caixa, vou colocar no contrato e foda-se. Foda-se. Mano, essa caixa tem muito item bom. Olha isso, M9. Olha isso, Selim. Olha lá. Mas olha lá. Mas olha isso. Olha esses raios de luz. Olha esses raios de luz. Ah, a casinha é cara, né, cara? Uhum. Cara. Quero muito essa luva aqui, mano. Vem essa luva aqui pra mim. Vem essa baioneta, essa clip, essa Glock. Cara. Aí, ó. Chamei e veio, pô. Mano, essa Glock com essa Mac 10. Que isso? Nossa. 53 doll, cara. Essa é um kit amarelo, pô. Sim, velho. Uma amarelo de terra e God. Imperatriz ali no meio. Para! Meu Deus do céu, achei que não ia parar não, velho. Que bom, hein? Eu nunca tinha visto a caixa desse jeito que ela parar no finalzinho, tá ligado? Para! Que passa o que, Selim? Que mental, Selim? Eu não vi, velho. Eu não vi. Eu fiquei de olho só na cara. Vou arrebentar o Serim, guys. Opa! Vamos de novo. S-move 26. Que isso, mano? A gente vai fazer uma coleção de S-move. Mano, vem pra gente agora uma Alpha S-move ou uma Dragonfire de 89 bilhões de reais. Ou dólar. Passa! Agora passa, capita. Beleza, mais 4. Duas luvas para finalizar. Quase, mano. E para finalizar, Selim, M9, aquela luvinha bem top. Essa luvinha aqui, Drave Racing Pay. A desgraça. Para finalizar, essa Gut aqui, Pay. Não deu certo. Guys, começando com 450, estamos saindo com 386. Deu ruim. Eu não vou sair no prejuízo, ou vou sair no prejuízo total. Quem me conhece, tá ligado? Sou louco e eu vou fazer loucura. Mano, o negócio era parar, porque se for contar pelo bônus a gente tá no profit, tá ligado? Mas, tá ligado, né? O negócio é fazer loucura. O negócio é fazer loucura. Abrir caixa bem louco, bora lá. 30 dólares, mano. 120? Nossa, tá dando ruim, hein, cara. Contrato tá... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 itens. 9, 9, 11, 16, 2, sobrou 10, 2, 4, 5, 9, sobrou 11, 58 dólares no contrato e veio pra gente, 31, manos, e um último contrato, se der ruim, deu ruim, se der bom, deu bom, espero que dê bom, de 326 dólares, será que vai dar bom, guys? Caramba. Pode vir até 1.300, né? Mas é bem agitado. Pode vir 81 também. Guys, o que vir eu fico. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Utilizem o código amigo aí, faça o formulário. E estamos finalizando com um... É, valeu, guys, valeu. Algum recado aí, M9, Selim? Faça essa loucura que o Panda faz, fazer contrato. Você pode perder tudo. Faço o que eu falo, mas não faço o que eu faço. É isso? O quê? Nem ferrando! Mano, então é isso, guys. Terminamos com esse meio recuperado aí. É isso. Não, calma aí, não. Calma aí, porra. Na moral. Depois disso daqui, eu até venho aqui, ó. Calma aí, na moral mesmo, velho. É, eu não tenho sorte nessa porra aqui. Mano do céu, velho. Que foi isso, cara?
Celinho, você confia? M9, você confia? Eu confio. Finalizar no Profit. Ah, meu Deus do céu. E não vai dar, peraí. 3.4. Mano, 3.4, 2 dólares e 20. Pay. Caralho! Acertei. Calma aí. Isso porque eu dei tchau, né, guys? Mas aconteceu isso, cara. Meu Deus do céu, velho. Vai vir em dois golpes agora, ó. Confia. Para, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, cara. Vai vir essa alp, quer ver? Opa! Ganho, porra! Pegou. Porra! Caralho! Vou ganhar mais... E, guys, pra finalizar... Mano, agora é pra finalizar mesmo. Finalizado. Daquele jeitão. 2 AK. 2 AK. Mano, respeita. Respeita. Tamo saindo... A gente tava no prejuízo e tamo saindo do site agora com... 411 dólares. Fizemos, a gente profitou em 2 minutos mais do que em 10. E, manos, eu sou louco, uma faca nessa harpa. Ah, não. Porra, aí também eu que tava da vida. Não, mano, tô... calma aí. Mano, Glock Fade. Alpe se move, M9. É poucas. É isso, guys. Finalizamos aqui. Então, velho, é isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva agora. Novamente, utilize o código amigo. Algum recado aí, M9 Selim? Falta isso aí. É isso, mano. Nunca duvide da minha proficiência. É, sei lá. É isso. Valeu. Fui!